pedir um favor que só depende da sua boa vontade. É necessário uma viração pro Nestor que está vivendo em grande dificuldade. Ele está mesmo dançando na corda bamba. Ele é aquele que na escola de samba toca cuíca, toca surdo e tamborim. Faça por ele como se fosse por mim. Até Moaba já fizeram pro rapaz, porque no samba ninguém faz o que ele faz. Mas hei de vê-lo bem feliz, se Deus quiser. E agradeço pelo que você fizer. Antônico, vou lhe pedir um favor que só depende da sua boa vontade. Necessário uma viração pro Nestor que tá vivendo em grande dificuldade. Ele está mesmo dançando na corda bamba. Ele é aquele que na escola de samba toca cuíca, toca surdo e tamborim. Faça por ele como se fosse por mim. Até Moamba já fizeram pro rapaz, porque no samba ninguém faz o que ele faz. Mas ele vê-lo bem feliz, se Deus quiser. Te agradeço tudo que você fizer. Antônico, eu vou lhe pedir um favor que só depende da sua boa vontade. Necessário uma viração pro Nestor que tá vivendo em grande dificuldade. Ele tá mesmo dançando na corda bamba. Ele é aquele que na escola de samba
passa por ele como se fosse por mim. Até Moamba já fizeram pro rapaz, porque no samba ninguém faz o que ele faz. E hei de vê-lo bem feliz, se Deus quiser. Te agradeço tudo o que você fizer. Quanto nego eu vou lhe pedir um favor, que só depende da sua boa vontade. É necessário uma viração de história que tá vivendo tem grande dificuldade. Ele está mesmo dançando na corda bamba. Ele é aquele que na escola de samba toca cuica, toca surdo e tamborim. Faça com ele como se fosse por mim.